spite of all the consequence, in spite of all my pride, in spite of little things you said that hurt me deep inside, I believe your love, I breathe your love like the air in the morning. Seguimos com a nossa programação aqui na Multipresentes, com carinho para você. Utilidades, presentes e brinquedos, na Floriano Peixoto 345, 2012, Multipresentes, só para você. Vem comigo! E agora aqui com o Sr. Carlos, da Multipresentes. Seu Carlos, ano novo, bom demais, e a Multipresentes trazendo sempre o que há de melhor em utilidades, presentes e brinquedos à clientela, né? É, realmente, Marcos, a gente já está renovando nosso estoque, principalmente na linha de utilidades domésticas e presentes, né? E estamos com uma linha nova de porcelana, de inox, excelente, com preço realmente imbatível. Muito bem, facilidade de pagamento também, né? Ah, sim, esse já é a nossa tradição da Multipresente, nosso cartão de crédito ou crediário até 6 pagamentos, né? Então tem bastante opção para o pessoal adquirir seus produtos. Olha, para você que gosta de muita qualidade, bom gosto, aqui na Multipresente temos agora um espaço, né, reservado para você com muito carinho, de mercadorias, de produtos espetaculares que vale a pena você vir conhecer também. Não é isso, seu Carlos? Realmente, Marcos, a gente deu uma atualizada nesse espaço aqui. Nós estamos com muita exposição, uma belíssima linha de porcelana, cristais, copos de vinho, de champanhe. Então tem uma opção muito grande e realmente a preço super baixo. E olha só, dê uma olhada nessas imagens aí, gente. Lindas imagens aqui da Multipresentes, com carinho para você. Utilidades, presentes e brinquedos é aqui na Multipresentes, aqui na Floriano Peixoto 345, loja tradicionalíssima em Assis e agora muito atualizada também, com espaços novos para você vir conhecer correndo para cá na Multipresentes, com carinho para você. E aqui, dê uma olhada nesse destaque que nós vamos fazer para vocês nos faqueiros, não é isso, Carlos? Para presentear, é uma ótima opção, né? É, Marcos, nós temos toda a linha da Tramontina, né, que tem bastante opções de modelos. Nós temos essa que está focalizando agora, uma linha da linha Class, são faqueiros com um preço realmente super, super baixo, né? Tem de 72 peças, 101 peças, né? Então tem uma opção assim muito grande de tanto de qualidade, quantidade e preço também super baixo. Olha só, e aqui na Multipresentes também muitas ofertas, ofertas e mais ofertas aqui na Multipresentes. Dê uma olhada nesse aparelho de jantar, 20 peças. Especial, né, seu Carlos? É uma promoção exclusiva da Multipresentes, né? É um aparelho de jantar de porcelana de 20 peças por R$ 79,90. Isso aí realmente é um preço imbatível e a decoração é uma exclusividade da Multipresentes. E também temos a linha de pratos avulsos, né? Raso, fundo e sobremesa, que está assim um preço realmente imbatível. Está R$ 5,95 um prato de porcelana, linha branca, tanto para residência como para restaurante. Então é uma linha realmente super, super barata. Olha só, gente, especial para você aí de casa, viu? Amigo telespectador, amiga de casa. Repetindo então para vocês, aparelho 20 peças. Dê uma olhada aqui, gente. Aparelho de jantar 20 peças, R$ 79,90 ou 5 vezes de R$ 17,76 aqui na Multipresentes. E os pratos ali também, raso em porcelana, R$ 5,95. É isso aí, gente. São muitas opções para vocês aí de casa aqui na Multipresentes, com carinho para você aqui na Floriano Peixoto 345, no centro de Assis. Fones, anote aí: 3324-4419, 3322-2165. Multipresentes com você durante todo o ano. Muito obrigado, seu Carlos. Um abraço para você e para todos os nossos clientes. É isso aí, Multipresentes. Vem comigo! In spite of all the consequence, in spite of all my pride, in spite of little things you said that hurt me deep inside, I believe your love, I breathe your love like the air in the